Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Por aqui tudo ótimo, gente, graças a Deus. Hoje é dia de colheita aqui no sítio e agora eu vou colher um pouco de maxixe fofo. Vocês me perguntaram muito a respeito disso, gente. Hoje eu quero mostrar para vocês o maxixe fofo, que também é chamado maxixe peruano, chuchu de vento. E aqui nós temos ele por semente, que é crioula, né? A gente sempre tem, todo ano tira para replantar. Se você gosta desse tipo de vídeo, não deixe de se inscrever no canal. Também me acompanha no Instagram e no Facebook. Bora lá, porque os meninos estão ajudando o Laureano a amarrar maxixe, os pequenininhos, né? E eu vou colher o maxixe, que já tá grande. Gente, primeira amarração do maxixe fofo aqui. Gugu vai ajudar, né? Esse é maxixe do Gugu. É maxixe do Gugu. Esse maxixe aqui já acabou. Aí a gente vai começar a colher nesse de cá. A Giovaninha tá vindo ali. E o Gugu tá querendo amarrar aqui. Gustavo, você vai amarrar o maxixe lá embaixo. Papai vai mostrar aí pra você. Olha lá o maxixe aí. Aí. Ó. Não, embaixo que eu tô falando, o pé. Essa é a maxixe. Olha lá. Maxixe bugou, né? Mas, a Giovana não sabe dar nó ainda não, mas o que vale é a intenção. Vai. Vai. Vai, passa por dentro. Vai. Aqui, por dentro. Vai. Puxa. Aí, Gugu. Aí, conseguiu. Vai. Essa é a máquina boa, né? Vamos amarrar isso daí. Porque aqui é, tá no início, aí é mais difícil para eles. Depois na segunda amarração já vai ser mais fácil. Porque você tem que pegar ele e botar na vara. Aí o Gugu já conseguiu dar um nó, tá vendo? Ó. Vou apertar. A embira tá meio dura. Aí tá isso. Lá. Essa é a máquina boa, né? Aí depois ele vai ramar pra cima. É papai aí, ó. E a GG? Mamãe. É, GG, tá equipada, né, GG? E mais querida, melhor que ela ramar. Foi. O que foi? Aqui, ó. A mamãe vai segurar pra você. Aqui, ó. Isso é machinho. A raminha assim, ó. Aqui, aqui embaixo. Embaixo da mão de mamãe. Isso. Pra baixo assim, ó. É. Isso. Passa aqui, ó. Aí você passa por dentro. É assim, ó. Isso. É. Aí puxou, puxou. Pronto. É. Você gosta de trabalhar na horta, Gugu? É, mãe. Gosta? É maxixe do Gugu. Maxixe do Gugu? É. Gugu é come maxixe? É. Come? Isso é maxixe do Gugu, né? É. Vou começar a colher os maxixes, pessoal. Aqui tem bastante maxixe, tá meio escondido assim, gente. Mas dá pra gente abrir aqui, ó. Vocês vão ver que tem maxixe. Esse maxixe que é muito consumido, muito procurado aqui na nossa região. Até porque não é muita gente que planta, porque é só quem tem a semente mesmo que guarda para plantar de um ano por outro. E também só produz nessa época do ano, que é a época, pelo menos aqui, mais frio, mas também não é um frio muito intenso, não. Ele gosta de uma temperatura assim de uns 20 graus, o clima é um pouquinho mais seco, ele não aguenta muita chuva, que ele até derrete. Olha só, tem uns grandão aqui, ó. Vou tirar hoje pra gente fazer, né? Pra gente comer. Vou até mostrar para vocês como que eu preparo ele e também para a gente vender. Nós temos as encomendas aqui. O maxixe está bem bonito. Vamos colher então o maxixe, procurar aqui, gente. Olha só. Sei que vocês estão bem interessados na semente, gente, por isso eu vou deixar disponível aqui um link na descrição do vídeo, que eu vou disponibilizar algumas sementes, gente, para vocês. Então, quem quiser adquirir a semente do maxixe fofo, né, crioulo, vai poder adquirir aqui nesse link, viu, gente? Logo abaixo. Não vai ser muitas. Eu vou tirar, se pegar assim, tipo um lote assim de semente, uma quantidade, para deixar disponível para vocês. Thank you.
aqui com o primeiro cesto de maxixe fofo. Isso aqui deve dar uma caixa, mais ou menos, uma caixa cheia. É leve para carregar, porque ele é oco por dentro, gente. Ainda vamos ver que tanto de maxixe que vai dar, né? A gente tem encomenda. E no final, eu vou fazer umas coisas aqui com esse maxixe. Agora, gente, eu lavo a minha maxixada para começar a preparar o almoço. Vou separar os grandes, gente, para poder rechear os pequenos, vou fazer salada. Aqui, gente, nós vamos tirar, vou partir mais ou menos assim, porque eu quero fazer uns potinhos. Essa parte que eu vou aproveitar para salada. Aqui eu tenho as minhas sementes, deixar no cantinho ali. Só passar uma aguinha assim mesmo, gente, ó, tá limpinho. Potinho. Tira a sementinha mesmo. Gente, já lavei uma parte do maxixe. Fiz assim, igual uns potinhos pra me rechear. Esses daqui eu vou lavar eles ainda e fazer uma salada. Olha o tanto de semente ali, gente. Ainda tem bastante maxixe aqui, ó. Agora, gente, com os maxixes picados, esse aqui vai ser para fazer salada crua, tá? Esse aqui vai ser para poder fazer refogado e esse daqui recheado. E agora eu vou preparar o molho, gente, para me rechear os maxixes. Na minha panela eu vou colocar azeite, tempero caseiro, gente. Eu já até filmei uma vez eu fazendo esse tipo de tempero aqui. Tempero é a gosto. Uma cebola. Esse aqui é a gosto, viu, gente? Vou fazer só um recheio para colocar ali. Vocês podem fazer uns recheios com carne, qualquer tipo de carne, que fica bom. Depois de murchar aqui a cebola, vou colocar corante. Agora, gente, vou colocar minha carne vegetal. Lembrando que vocês podem usar qualquer tipo de carne, viu, gente? Isso aqui é a gosto. Mas tem alguns tipos de recheio, pessoal, que realça mais o sabor, porque o maxixe é um legume, assim, mais neutro, viu, gente? Então, qualquer coisa que você colocar, vai combinar perfeitamente com ele, porque ele pega o sabor. Agora eu vou colocar molho de tomate. Deixa ele cozinhar um pouquinho. Bem pouquinho, e já eu já vou rechear os maxixes. Enquanto isso, gente, nessa outra panela aqui eu vou refogar os maxixes. A gente coloca o óleo, né? Pode ser azeite, cebola, tempero a gosto. Vou colocar só um pouquinho de corante. Maxixe, não precisa de colocar água, que ele solta água. E vamos abafar a panela.
aqui, o meu molho tá pronto. Agora bora rechear os maxixes. Agora, gente, só colocar nossos recheios no maxixe. Esse maxixe, gente, como ele é muito molinho, tem bastante água, então ele vai assar direitinho. Dá pra também colocar um papel alumínio, viu, pessoal, por cima, pra ajudar também. Mas eu não vou colocar não, vou fazer assim mesmo. Depois eu jogo o molho de tomate assim por cima, vou colocar queijo. Não tem como ficar ruim, não. Gente, agora eu vou temperar minha salada de maxixe. Tem aqui alguns maxixe. Vou colocar misturado tomate, cebola. Ia colocar naquela vasilha, mas eu tô achando que vou deixar nessa aqui mesmo. Azeite. Fica muito crocante, gente. E o maxixe, ele não amarga. Limão. Caprichar no limão que faz bem. Tem maxixe pra comer aqui, ó, uns dois dias. Aí, gente, tem maxixe aqui pra caramba. Olha, ficou até bonito. Aí já fica aqui, já fica mais quente. Salada. Esse maxixe aqui refogado, que fica muito gostoso também. Bora comer, né? Gente, agora nós vamos ficando por aqui, tirando um semente de maxixe aqui, gente. Eu e os meninos aqui no servicinho, a gente pega assim, esses, os maxixes assim que tá até queimado de sol. Aqui! Ai, a gente pega e tira a sementinha, gente, ó. Eu já até mostrei pra vocês ali, aquela hora, ó. Aí eu tiro e coloco pra secar. Vou mandar um abraço aqui pra vocês, e o abraço de hoje vai pro Frederico, para Maria Eugênia, para o Murilo e para o Heitor, lá de Patrocínio. Também um grande abraço para Davilana, para o Davi Luiz, para o Vitor, para o Luiz, lá de Tocantins. Também um abraço para Maria Edna. E um grande abraço para o Hermes Silvério e a Rosângela de São Paulo.
Muito obrigada, gente, pelo carinho. Vamos ficando por aqui, tirando tchau. Sanetinha. Tchau. Dá tchau aqui. Levanta pra você dar tchau, povo. Olha lá. Olha o povo lá. Tchau. Tchau, gente. Tchau.